Atenção, atenção, que agora vai começar a fuleiragem, viu? A música que vai tocar em tudo que é paredão desse Brasil é pra estourar no paredão, rapaz. Que tá falando é o rei prostituto. A música que vai tocar em tudo que é paredão desse Brasil. O rei prostituto, vamos ensinar pra galera. Vem. E vem chegando aqui no baile, a mais sensual da night. Quando ela dança, provoca, gosta de uma sacanagem. Eu já vi seu rebolado, torna a gatinha da mira. É subindo um paredão que a galera toda pira. Quem tiver paredão pode chamar novinha agora que a gente vai começar a fuleirar. A sainha de ela tira. Tira. Vai tirando devagarinho, rapaz. Olha o paredão, toda assanhadinha.